Ali estamos vendo o seu Irineu Silvério de Oliveira, ele que no mês que vem vai fazer 81 anos de idade, falta menos de um mês, portanto, e que após décadas e décadas ele acende essa fogueira em São Pedro, né? E ele está ali, veio dar uma verificada se está tudo ok, para acender mais essa vez, né? E essa fogueira aí vai ser acesa dia 1º de julho, sábado próximo agora. Ela deve dar uns 12 metros de altura, mais ou menos. Muita coragem por parte dele, né? Então, o senhor Irineu Silvério, ali ele já está descendo já, 81 anos de idade praticamente, né? No mês que vem ele comemora. Ele vai acender a fogueira de São Pedro mais esse ano de 2023. Muita coragem, né? Não teria essa coragem. É isso, gente. Muitos anos acendendo a fogueira.